Hello Friends, tudo bom? Eu sou a Dada Gomes e você está assistindo o canal Friends da Duda. Hoje, gente, eu vim ensinar como vocês colocarem este barulho de toque. Viram? Ele é muito legal. Pelo menos eu gosto. E várias pessoas têm essas 10 e não sabem como colocar. Primeiramente, vocês vão vir aqui em configurações. Vocês vêm nessa aba pesquisar. E vocês vão pesquisar som. Vocês pesquisam. Aí vai estar aqui, olha. Som do toque. Vocês clicam nele. Aí vai estar desativado, gente. Vai estar desativado. Eita. Aí você clica aqui. Bom, gente, é assim, gente. Várias pessoas não sabem, mas é muito fácil. E eu também não sabia, eu comecei a fuçar em tudo. Eu comecei a fuçar em tudo. Aí é o que eu achei. E bom, meus amores, este foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Gente, eu não sei dizer like, então ignorem. E muito obrigada por assistir. Um beijão.